Olá a todos, bem-vindos a mais uma aula de, de geometria plana. A gente vai hoje é, tra, tratar de é, paralelogramos especiais, ou seja, paralelogramos que têm mais propriedades do que aqueles paralelogramos que já tinham um montes de propriedades, tá certo? O primeiro que eu escolhi para falar é uma, uma, talvez uma das figuras mais conhecidas aí de todo mundo, tá? que é o retângulo. O tá? retângulo, é, a forma retangular é sempre familiar para, para, para pessoas, mesmo que elas não tenham estudado muito geometria. Certo? Então, é, é, eu vou definir retângulo como é, o quadrilátero que é equiângulo. Isso significa que todos os seus ângulos são iguais. Tá? Então, o quadrilátero equiângulo, ou seja, o quadrilátero com todos os ângulos iguais, é, o, por definição, o retângulo. A definição de retângulo é essa. Tá? É claro que a gente já viu aí né, na primeira aula sobre quadriláteros que a soma dos ângulos internos do quadrilátero dá 360. E se todos os ângulos são iguais. É, eu tenho que cada um deles vai valer 360 dividido por 4, que são quatro ângulos, tá? e portanto cada um deles vai valer 90, ou seja, o meu retângulo é uma figura como essa, que tem todos os ângulos retos. tá Então, é, essa é a definição de retângulo, é, como consequência todos os ângulos eles vão ser retos. Tá? Mas eu tenho é, outras, uma outra maneira de, de me referir ao retângulo, é, sabendo até um pouco. É, um pouco menos informação do que, do que dizer que todos os ângulos são iguais. Tá? Eu posso definir o retângulo, vai ser equivalente a definir o retângulo, tá? dizer que eu tenho um paralelogramo com um ângulo reto. Tá? Se for um paralelogramo e tiver um ângulo reto, eu já garanto que ele é um retângulo. Claro, se ele é retângulo, então ele é um paralelogramo com ângulo reto. Que o, o, o retângulo é um paralelogramo, não, não é dúvida, porque uma das definições de paralelogramo é que os ângulos opostos eram iguais. Esse ângulo é 90 esse também, então os ângulos opostos são iguais. É, esse ângulo é 90 esse também, os ângulos opostos são iguais. Tá? Então isso é um paralelogramo, segundo a definição que a gente já tinha lá de, de, de paralelogramo. Tá? Agora, se ele for um paralelogramo e tiver um ângulo reto, eu já garanto que ele é um retângulo. Certo? Por quê? Imagina que eu não sei nada sobre esses caras aqui. Não sei nada sobre esse ângulo, não sei nada sobre esse ângulo, não sei nada sobre esse ângulo. É, ele é um paralelogramo, eu já sei que ele é um paralelogramo. Ele tem só esse ângulo reto. Mas como ele é paralelogramo, o oposto a ele também é um ângulo reto. Tá? Como ele é um paralelogramo, esses dois lados são paralelos. Esse ângulo aqui tem que ser o, complemento, o suplemento desse. Ou seja, tem que ser aquele que falta para chegar a 180. Mas quanto é que falta o 90 para ele chegar a 180? Falta 90 também. é a mesma coisa eu posso falar para cá. Tá? Então, é, se ele for um paralelogramo com um ângulo reto, eu já garanto que ele é um retângulo. E claro, se ele é um retângulo, eu já garanti aqui. Então, essas duas é, afirmações são equivalentes. Uma outra maneira de definir retângulo é, vai ser qualquer paralelogramo que tenha as diagonais iguais. Então vamos agora verificar aqui rapidamente que essa segunda afirmação que eu fiz tá, é equivalente também, do mesmo jeito que a primeira era, a segunda é equivalente à é, primeira. Tá? Aqui eu vou precisar de fazer algumas contas, então vamos, vamos fazer com um pouco mais de calma. Eu vou primeiro mostrar que essa afirmação tá, implica nessa afirmação, ou seja, que se isso daqui é verdadeiro, então esse é verdadeiro. Em outras palavras, se, se o quadrilátero é equiângulo, então ele é um paralelogramo com diagonais iguais. Tá? E depois eu vou provar que se ele é um paralelogramo e tem as diagonais iguais, então ele é um quadrilátero equiângulo. Na verdade, não, é, é só uma parte disso aqui que eu preciso provar. Que ele é um paralelogramo, eu já, já tenho garantido. Tá? Já tinha, quando eu, até quando eu justifiquei a primeira aqui. Tá? Então, vamos primeiro partir do... do, do A partir da suposição de que eu tenho um quadrilátero com todos os ângulos iguais. A primeira parte que é, isso é um paralelogramo já foi. Vamos agora mostrar que ele tem as diagonais iguais. Como é que eu posso fazer para mostrar que eles têm as diagonais iguais? Eu vou considerar essa diagonal tá? e para isso eu vou usar esse triângulo aqui. Então eu tenho essa diagonal aqui. E vou considerar a outra diagonal agora. E olhar para outro triângulo que é esse daqui. Bom, é, até onde eu sei, isso, isso daqui é um quadrilátero equiângulo. O que eu já tenho é que, se ele é quadrilátero equiângulo, ele é paralelogramo. Então. Essa medida é igual a essa, e essa medida é igual a essa. Tudo bem? Agora, olha para os triângulos que eu, que eu é, marquei aqui. Primeiro, olhando para esse triângulo vermelho. Tá? Eu tenho um lado B, um ângulo reto e um lado A. Agora, olha para o triângulo verde. Eu tenho um lado B, um ângulo reto e um ângulo A. Então. Pelo caso LAL de congruência de triângulos, esses dois triângulos são iguais, são congruentes. Tá? E se eles são congruentes, o terceiro lado também é o mesmo. Então, é, e, mas esse terceiro lado aqui é uma das diagonais do retângulo. E o terceiro lado do outro tá, é a outra diagonal do retângulo. Ou seja, eu acabei de é, verificar que se o quadrilátero é equiângulo, então ele é um paralelogramo e tem as diagonais iguais. Agora, é, eu tenho que provar também que se ele é um paralelogramo e tem as diagonais iguais, então ele é um, um retângulo. Vamos ver como é que a gente faz isso também. É, eu vou pegar agora um paralelogramo e as diagonais dele são iguais. Tá bom? Eu só sei que é, esse ABCD é um paralelogramo e as suas diagonais são iguais. Mas agora, olha só, se ele é um paralelogramo, esse lado é igual a esse, e esse lado é igual a esse. Vamos, então, considerar agora outro par de, de, de triângulos. Primeiro, eu vou pegar esse daqui, ó, um dos que eu já tinha pego. É... Que, é em que eu sei que esse lado aqui mede A, esse lado mede B, chama, isso aqui vai ser a diagonal chamada de D, sei lá, qualquer coisa. Não precisa dizer, vou precisa dele. Tá? E é, eu vou usar agora esse outro triângulo aqui. Olha o que, que eu sei sobre esse outro triângulo. Esse daqui mede A, esse daqui mede B, e a diagonal BD, pela definição aqui de R2, vai ser igual à diagonal AC. Bom, então pelo caso LLL, esses dois triângulos, o vermelho e o azul, são iguais. Tá certo? Se eles são iguais, o ângulo oposto a cada uma das diagonais, esse ângulo aqui, vou botar ele bem reforçado aqui de amarelo. Esse ângulo aqui vai ser igual a esse ângulo aqui. Esses dois. Ângulos têm que ser iguais por causa da congruência de triângulos pelo caso LLL. Só que isso é um paralelogramo e já que é um paralelogramo esses esses ângulos aqui eles têm que ser suplementares, tá? Para que essa daqui seja paralela a essa, tá? Agora dois ângulos iguais e suplementares, cada um deles tem que valer 90 graus. E aí agora acabou, porque basta ter um ângulo de 90 e ser um paralelogramo para eu garantir que ele é um retângulo, tá? Por causa de r Bom, então é, a gente acabou de ver agora o, o retângulo, tá? Vamos vamos tratar de um outro é, paralelogramo também bastante especial, que vai ser o, o losango. O losango, ele, é, a definição dele seria a seguinte, vai ser o quadrilátero equilátero, ou seja, o quadrilátero que tem os quatro lados iguais, tá? Aí... Imediatamente ter os quatro lados iguais me garante que isso é um paralelogramo, porque a defini na definição de paralelogramo, quando os lados opostos são iguais, os pares de lados opostos são iguais, tá? é, eu já, já, já tenho que o, o quadrilátero é um paralelogramo. Tá? Então, é, o meu losango já é um paralelogramo, só que do mesmo jeito que eu tinha outras definições para retângulo, eu também tenho é, definições equivalentes para losango. É, a primeira diz o seguinte, que se eu tenho um paralelogramo com diagonais perpendiculares, ele é um losango, tá? É, e a última, se ele é um paralelogramo cujas diagonais são bissetrizes, então ele é um losango. Tá bom, a gente vai é, tentar verificar rapidamente a equivalência entre, as, entre essas afirmações. Tá? Mas, assim, já é de repente um, um exercício legal para você de tentar fazer essas justificativas com, com, de uma maneira um pouco mais criteriosa, mais rigorosa. A gente vai aqui é, só delinear como seria a, a a, os passos dessa demonstração. E você faz depois aí é, com bastante calma. Tá? Então, a primeira, a primeira coisa que eu vou mostrar é que se ele é um quadrilátero e equilátero, então ele é um paralelogramo e tem as diagonais perpendiculares. Tá? Então eu sei que os lados aqui são todos iguais. Vou mostrar que essas diagonais aqui formam um ângulo reto. Certo? Como que eu vou fazer isso? Bom, já que ele é um, um, um paralelogramo, as diagonais se cortam nos pontos médios. Então esses dois tamanhos aqui são iguais e esse tamanho é igual a esse. Tá certo? É, agora, olha só, pelo caso, lado, lado, lado. Esse triângulo do lado de cá, olhando só para esse triângulo, vai ser congruente ao triângulo do lado de cá. Tá? Esses dois triângulos têm os mesmos lados. E, portanto, eles são congruentes. E já que eles são congruentes, o Ângulo oposto ao lado L vai ser igual ao ângulo oposto ao lado L. Esses dois ângulos são iguais. Mas eles formam meia volta. Então cada um deles vale 90 graus. E aí a gente já mostrou que se é um quadrilátero em que isso acontece, então. Agora, é, eu nem preciso ir muito longe para provar é, a recíproca. Se, se ele é um paralelogramo e as diagonais são perpendiculares, então ele é um quadrilátero equilátero. Por quê? Agora, é, olhando para esses mesmos triângulos aqui, tá? é, eu, o que eu sei é que as diagonais são perpendiculares, ou seja, que esse ângulo é reto e, portanto, esse daqui também é reto. Tá? Agora, pelo caso, é, lado, ângulo, lado, esses dois triângulos são iguais. Tá? Então, se aqui é L, aqui é L também. E aí acabou, porque os lados opostos já eram iguais. Se esse é L, esse daqui também é L. Se esse é L, esse aqui também é L certo? É, usando a mesma, a mesma, é, as mesmas congruências de triângulo que a gente viu, pelas mesmas razões, você já garante aqui ó, que é, esses dois ângulos são iguais. E, portanto, essa diagonal é bissetriz. A mesma coisa vai valer para esse lado. E essa diagonal aqui ó, também vai ser bissetriz, porque esses dois triângulos vão ser congruentes. Aí você pode provar aí por, pela, por LLL ou por LAL, como a gente viu na... Tá? Então, essas duas é, outras maneiras de definir losango, tá, são equivalentes à maneira original ali do quadrilátero equilátero. Bom, para fechar aí os nossos é, paralelogramos especiais, tá? Eu vou falar da figura mais conhecida aí de, por todo mundo, que é o quadrado, tá? O quadrado é, é o que a gente chama do quadrilátero regular. E esse nome aqui, ó, é um nome novo, né? O que, que significa ser regular? Você pode ler regular como equilátero e equiângulo. Tá? Regular é a mesma coisa que ser equilátero e polígono principalmente. É ser equilátero e ser equiângulo. Mas peraí se o quadrado é regular, então é um quadrilátero equilátero. Se ele é um quadrilátero equilátero, ele é losango. Sim, tá? então o quadrado é um losango. É um losango. Ele tem todas as propriedades do losango. As diagonais são bissetrizes. Tá? As diagonais são perpendiculares. Todas as propriedades o quadrado tem. São as propriedades de losango. Tá? É, até é, mais, porque como é, ele também é um, um, um quadrilátero equiângulo, então o quadrado também é um retângulo. Então o quadrado é retângulo? É. Ele tem todas as propriedades de retângulo. Ele tem todos os ângulos iguais a 90 graus. Tá? Como a gente viu. As suas diagonais são iguais, porque ele é um retângulo. Tá certo? É, uma coisa bacana é que, como, como uma das propriedades de losango é que as diagonais são bissetrizes, tá? eu consigo é, sempre encontrar o ângulo formado pela diagonal e um lado do do quadrado vai ser 45 graus tá? o outro aqui também vai ser 45 graus tá certo mas isso vem direto do fato do quadrado ser uma, um, um, um losango também bem a bissetriz divide em dois ângulos iguais 90 45 para cada lado Tá? O quadrado tem muitas propriedades. A gente vai, vai trabalhar muito com quadrado. O quadrado vai aparecer em muitos exercícios, tanto em nível olímpico quanto em nível mais elementar. Tá? Então, assim, é, não dá para a gente esgotar hoje todas as propriedades de quadrado, mas já tem pelo menos uma, uma boa é, ideia de, que você, de quantas coisas você pode fazer com quadrado. Porque o quadrado vai ter todas as propriedades de paralelogramo, vai ter todas as propriedades de retângulo e vai ter todas as propriedades de losango. Ou seja, ele tem muitas propriedades e por isso ele vai ser bastante útil na hora de resolver exercícios aí, principalmente os exercícios mais difíceis aí de nível de competição, tá bom? Até a próxima.